Oi, gente, tudo bom com vocês? Hoje eu vou fazer um vídeo que ele é super legal. É fazendo um slime, gente. Eu não posto vídeo, ó. Há tempo aqui, Os tempos aqui no canal. Eu tô falando errado? Faz tempo que eu não posto vídeo aqui no canal, né? Então, hoje eu vou fazer um vídeo que eu fazendo slime, gente. Porque tava faltando muita coisa, sabe? De slime. E ainda tá faltando, mas eu vou fazer com isso mesmo, tá? E, gente, lembrando, não liga essa bagunça aqui atrás, só liga pra slime que eu vou fazer, tá? Então, vamos lá. Então, já deixa seu like, se inscreva no canal, aperte o sininho da notificação, porque se eu postar vídeo, vocês vão verem, tá? Então, vamos lá. Gente, aqui, os ingredientes são cola branca, de qualquer marca, ó, cola branca. Corante de sua preferência, eu tô usando esse verde. Ativador, que eu tô usando água boricada com bicarbonato de sódio. Um potinho para guardar sua slime. Gente, assim, o pote, ele tem que ficar com tampa, ó. O pote tem que ficar com tampa. E assim, se ele não ficar com tampa, a sua slime vai ficar muito dura. Então, precisa disso. Ah, gente, e pode ser qualquer um, tá? Esse daqui é transparente, ó. Gente, já tinha botado a cola, então eu perdi a parte pra botar a cola com vocês. Então, mas eu já botei a cola e não coloquei nada mais sem vocês verem. Ó, tá vendo? Coloquei muita cola. Mas, né? Agora eu vou colocar o corante. Ou coisa aqui. Gente, esqueci dos glitters, né? Ah, mas eu não vou colocar, não. Ai, abre tinta. Gente, eu vou colocar essa azul aqui. Eu vou tentar fazer um azul água. Um azul bebê. Ó. Tá, minha coisa toda. Agora eu vou colocar um pouquinho do corante. Ah, gente, também não liguem aquela bagunça lá atrás, tá? Ok. Vou colocar assim, ó. Aí, se tiver muito fraco, eu coloco mais. Gente, eu vou ativar ela aqui, né? Eu já ativei ela sem mostrar pra vocês, porque eu tô ativando, tô editando, tudo mais. Mas vocês viram aí a slime, né? Gente, eu acho que já vou enfiar a mão aqui nesse troço. Eu acho que já dá... Eu vou enfiar a mão, gente. Porque se eu falar que já tá bom, né? De coisar... sei lá, fica aqui. Pronto, gente. Ó. Meu Jesus amado. Olha. E ela também ficou muito boa. Ela deu umas quebradas, mas tudo bem. Gente, uma dica pra vocês. Vocês gostam, né, de slime, mas quando vocês fazem, fica duro. E você não faz a misturinha. Se o nome avisa estiver errado, tudo bem, tá? Não liguem. Bicarbonato. Mas mesmo assim, se você não colocar muito bicarbonato, ela fica dura, ó. Gente, como a minha da minha misturinha, né? Eu não coloquei muito bicarbonato, ela tá assim. Ó, já tá dando uns estralos. Gente, ela não tá muito esticando, porque, olha, esses frases assim, são bórax. Bórax, sei lá, gente, eu falo bórax, sendo que o meu ativador não é bórax. Mas nós falamos bórax porque a água boricada parece como bórax, né? O problema do bórax é porque ele não deixa dura a slime. E várias pessoas falam que o bórax, ele é mais bom, e se você fazer com água boricada, Olha, já tá fazendo barulhinho. Se você fazer com água boricada, gente, ela deixa sua slime no outro dia muito dura, gente. Mas é só você fechar com o pote com tampa, tá? Olha, ela já tá quase desgrudando da minha mão. Ela já tá, né? Ainda vou ter que continuar mais mexendo com ela.
Gente, eu não sei se ela vai caber no pote ou não. Ó. Eu acho que vai, gente. Bem direitinho. Ela não tá chegando muito porque eu ainda não mexi muito assim nela. Ó. Depois a gente vai ver o barulhinho do clique. Bora ver agora, gente? Bora, peraí. Deixar. Só tirar o resto aqui do pote, né? Porque não pode deseconomizar, né? Gente, esse barulho aí do fundo é músicas, tá? Gente, ó, tô tirando o resto aqui do pote, tá? Então, vocês não vão ver. E é muito difícil pra mostrar, né? Pronto, pote limpinho. Já limpei tudo. E ó, meu slime está aqui, gente. Quase pronto. Gente, mas se vocês quiserem deixar ele assim, pode. Gente, várias pessoas falam, né? Que, meu Deus, já sujei minha cola toda. Meu Deus. Olha aqui, cheio de tinta. Sai com a unha. Né, gente? Então, várias pessoas falam que essa cola não presta pra fazer porque ela fica meio borrachuda, né? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal, peça muita dedicação. E um beijo, tchau. Gente, vou colocar ela aqui no pote pra ver se ela serviu bem certinho. Nossa, gente, que legal, olha. Faz o clique. E beijo, tchau!